para neva aqui. Hã? Para pena. Oh, para que neva mãe, você me tá indo na pena na para. Que linha anda aí ali, não? Cauro a gila né? Me tá indo para a gila para lá. Baia aí neva. Me tá indo anda bem aí, cocora. Pulou a? Balla, balla. Ah, balla vai. Para na mar.